Olá, eu sou a Isa Borsari, para quem ainda não me conhece, né? E nós estamos aqui hoje com as previsões astrológicas 2024. Não espere que escorra sangue dessas previsões, porque isso não vai acontecer. Quem já me acompanha sabe que eu sou uma pessoa espiritualizada, que semeio palavras de esperança, de paz, de harmonia. Então, me acompanhe, essa é a primeira parte, porque são muitas previsões, então eu dividi esses vídeos, tá? Para a gente poder estar ouvindo tudo com calma, anotando aí na nossa agenda, porque afinal os trânsitos planetários, eles são estudados há milhares de anos. Então, assim, há mais de 5 séculos já se tem, né? Informações desses estudos. Então, assim, a gente faz com muita responsabilidade, sem aterrorizar ninguém, sem criar aí teorias da conspiração. Então, com muita paz, vamos nós às nossas previsões astrológicas. 2024 conseguirá ser ainda mais emocionante que montanha-russa em parque temático. Aquele frio na barriga. A astrologia coloca suas fichas em um primeiro semestre, repleto de altos e baixos, e um segundo semestre com muitos obstáculos e desafios. Então, assim, será um ano dividido entre o primeiro e o segundo semestre. No primeiro, a gente tem que dar aquele gás, e no segundo, a coisa vai ficar um pouco nebulosa, tá? Essas configurações são lideradas por 3 planetas, Júpiter, Plutão e Saturno. E a gente vai analisar também o impacto dos eclipses que ocorrerão, certo? Com isso, o ano deve se concentrar em 3 temas principais: prosperidade, saúde mental e modernização. Então, as previsões da astrologia para 2024, que você vai me acompanhar agora, estão divididas, tá? Em amor, saúde, economia, o Brasil e o mundo. Então, vejam que serão vários vídeos, tá? Que nós vamos falar. E vá me acompanhando. Eu sempre vou pondo parte 1, parte 2, parte 3. Agora eu asseguro, é um ano muito tecnológico. Muitas descobertas de cura de doença, muitas coisas ligadas à robótica, à tecnologia virão aí, certo? A astrologia prevê a prosperidade, a saúde mental e a modernização como sendo os temas mais badalados de 2024. E não é que as estrelas apontam para uma grande fortuna? Júpiter em Touro vai ter Taurino e vai ficar rico em 2024. E promete trazer um toque de riqueza até maio de 2023. E eu já falei isso sobre os signos que vão ficar ricos em 2024. Dá uma conferida. O signo de Touro é um dos filhos da Terra. É famoso por seu pragmatismo e amor pelos bens materiais. É um pouquinho mão de vaca, né? Agora, com a presença de Júpiter em Touro, as estrelas anunciam um impulso ardente em busca de segurança financeira, de construir fortunas e prosperar em um mundo material. A busca pela estabilidade é acalentada, mas é fundamental que não se deixe levar pela inércia, que é um dos aspectos desse signo. Tem alguns taurinos que têm fama de preguiçosos, né? Tem gente que fala assim: eu não caso com um taurino, vagabundo, né? Não é assim, eu sou casada com um que é virado na cilibrina. E assim, né, em vez de ficar parado, vamos construir esses potenciais com sabedoria. Não é porque os astros disseram que você vai ficar rico que você vai ficar deitado esperando cair do céu, né? Rolala! Júpiter, o planeta da abundância, da riqueza e possibilidades, está dando aí um empurrãozinho para os taurinos. É hora de sonhar grande, mirar no sucesso financeiro e manter o foco nas metas. Nada de se dispersar, tá certo, pessoal?
Por isso bate aquela vontade de ser dono do próprio nariz, de investir em imóveis, garantir uma renda confiável, conquistar uma sensação de segurança. Aí vocês vão me perguntar, mas isso é só para o signo de touro? Não. Para todas as pessoas nesse planetinha azul. Mas a influência de touro, signo de terra, tá? Júpiter vai estar aí nesse signo, certo? Mas isso é para todo mundo que está a fim de correr atrás, de alavancar a sua vida. Então, assim, todos nós vamos querer investir, comprar nossa casa, talvez ser donos da própria empresa. Enfim, nos sentimos seguros e isso é saudável, porque o segundo semestre nós vamos precisar de toda a nossa força e economia. Pode ser que este período traga uma chuva de oportunidades financeiras, dando um gás extra para você que está aqui me ouvindo realizar seus sonhos, se jogar nessa onda de sorte e sucesso. Agora, é claro, se você tiver touro no seu mapa e veja a casa em que ele está, pode ser que essa casa alavanque mais ainda, né? De olho no futuro, é crucial tecer uma rede de segurança financeira, economizar e investir com sabedoria. Para garantir uma trajetória tranquila, é melhor valorizar a estabilidade em vez de se arriscar em jogadas financeiras desnecessárias. Agora, foco, anota aí. No período de março a maio, pode bater aquela vontade de ousar, de realmente acreditar no teu potencial, nas tuas habilidades e você dá aquele salto de fé, tá? Vamos ficar ligado aí. Com a entrada de Júpiter em touro, os ventos da mudança sopram, instigando uma introspecção sobre nossas prioridades. Então, todos nós vamos parar e falar assim, mas o que eu quero da minha vida? O que eu pretendo para mim no futuro? E ao longo deste ano, você vai refletir sobre o que você realmente valoriza em sua vida, como você pretende gastar seu tempo, seus recursos, sabe? E toma consciência de que a prosperidade brota de uma semente plantada com tempo, foco e dedicação. Então, é fazer planejamento. E eu já estou fazendo desde 2023, eu tenho aconselhado, né, através das minhas leituras de tarô, guarde dinheiro, recebe 13º, nada de festança, de gasto, não, segura o dinheiro. Vai precisar no segundo semestre de 2024, desculpe. Mas olha só, à medida que Júpiter entra em Gêmeos, ele sai de touro, né? E entra em Gêmeos no final de maio, outras coisas entram em jogo. E isso traz um redemoinho de oportunidades e desafios novos, mas todos ligados a comunicar e diversificar. Então, assim, tem que ter contato, tem que ter uma rede de amigos, tem que divulgar seu trabalho, tem que botar tua cara na rua, sabe? E não é só ficar no mundo das ideias, é fazer acontecer. Como iremos expandir e criar oportunidades? Bom, deixe-me contar sobre geminianos, né? E sobre Gêmeos, Júpiter entrando no signo de Gêmeos. Nós sabemos que os geminianos, eles são governados pelo planeta dos pensamentos, que é Mercúrio, elemento ar. Mas agora, Júpiter está entrando em Gêmeos. E aí, você vai, assim, nós todos, né, estaremos prontos para voar além das fronteiras do conhecimento. Muitas pessoas vão querer obter informações, comunicação clara, sabe? Não vai mais se deixar ser enganado pelos charlatões, pelos terroristas. Enfim, terroristas, que eu falo terrorista mental, sabe? Então, assim, muitas pessoas procurando deixar de seguir de fake news, de propagar fake news, querendo mesmo ampliar seus horizontes, saber da verdade. Então, vai ser um período de montanha-russa de curiosidade, de descobertas, muita gente fazendo novos cursos, escrevendo livros ou lendo, indo a palestras, aventuras, tudo que possa expandir seus horizontes intelectuais. Querem se jogar de cabeça em experiências que te desafiem e te façam crescer. Então, assim, é por isso que eu falei. Muita coisa no ramo da tecnologia será criada ou reinventada. E na área médica, muitas curas, muitas pesquisas. Então, assim, é como se todas as mentes do mundo entrassem num processo de expansão, saindo daquela redoma que nós somos induzidos pela televisão, pelas mídias,
e de repente a gente começa a ver como é realmente viver, a realidade da vida. E eu vejo empreendimentos envolvendo esses temas, tá? Visto que novidade, como eu falei, muitas coisas serão reinventadas, vão trazer fascínio sobre as pessoas. Durante a visita de Júpiter em Gêmeos, a comunicação é a estrela principal. A gente sabe que Gêmeos é o rei da comunicação. Então, se você trabalha com palavras, com ideias, em áreas de jornalismo, marketing, redes sociais, entretenimento, palestras, cinema, cursos online, vendas, se prepara, é o teu ano. Colheita farta e abundante. E a chave para o sucesso é manter-se atualizado, envolvente, conquistando o público com suas habilidades. Sob a égide de Júpiter em Gêmeos, aprimorar-se e aprender será crucial em todos os âmbitos profissionais. Então, assim, eu vejo empresas que vão adotar novos programas, vão requalificar os seus funcionários. Eu vejo muita gente querendo mudar de carreira, querendo fazer um novo curso. Então, assim, sabe? A partir de maio de 2023, eu vejo muita gente se capacitando, se atualizando, se requalificando, as empresas oferecendo essa oportunidade de requalificação para os funcionários. Vejo assim programas de software sendo desenvolvidos para melhorar a administração da empresa, para ajudar o funcionário a desempenhar melhor o trabalho dele. Agora vamos ver a face oculta de Gêmeos, que é a superficialidade e as inconsistências. Então, assim, a posição de Júpiter em Gêmeos pode causar uma certa inclinação ao supérfluo, à exaltação de modismos e informações novas. Algumas pessoas, né, vão mergulhar de cabeça em informações que não têm nada a ver, se deixando levar por um. Sei lá, um modismo que vai aparecer aí depois, ó. E eu faço o que com esse conhecimento, né? Então presta atenção no que você vai gastar teu tempo. Com tantas informações disponíveis, é fácil se perder, é claro, em meio a tantos dados e acabar não se aprofundando em nada. E essa confusão pode te deixar sem direção, incapaz de se comprometer com o projeto ou área de estudo. Então, ó, foco, foco e foco, certo? Geminianos é um signo mutável que voa como a borboleta, né? Às vezes ficam encantados com o projeto, num piscar de olho já estão prontos para outra coisa. Então, gente, vamos ficar atento com essa energia de Júpiter em Gêmeos para não perder o foco, não perder a persistência e se auto-sabotar. Por outro lado, ser versátil, comunicativo. Esse é o teu superpoder em 2024. E isso vale para qualquer signo, tá? Diversificar, comunicar. Então, com a enxurrada de informações disponíveis hoje em dia, Júpiter em Gêmeos pode deixar nossa mente em ponto de bala, mas também abarrotadas de fofocas. Por isso é preciso domar nosso impulso por redes sociais, por distrações digitais, para não acabar nos afogando em um mar de excessos. Gente, às vezes eu dou o pouquinho que eu tenho assim de tempo, dou uma passeada. Como as pessoas amam ter milhares de visualizações, superficialidades, vida de artista. O que isso te interessa? Paga suas contas? Não. Te faz adquirir alguma habilidade? Não. Para de dar ibope. Então, assim, sabe, é preciso priorizar o que vai servir para mim. 2024 vai ser uma peneira de quem realmente quer aprender e quem está aqui só para passar umas férias na Terra, né? Bom, eu deixo para vocês a super promoção despedindo de 2023 por R$ 23 um mapa astral com suas previsões dos 12 meses de 2024. Deixo também o mapa kármico num preço mega especial, porque eu vejo aí que ninguém está fazendo por menos de R$ 100, né? Tem até um famoso aí que eu não vou dizer o nome na internet, tá cento e alguma coisa, e eu faço o mesmo mapa, tá? Nesse mapa você vai ver a sua personalidade kármica
por que você é assim, a sua motivação nessa vida, como as pessoas te enxergam, o seu número psíquico, o seu destino nessa vida, a sua missão, as lições que você veio aprender, quais as dívidas kármicas que você tem, tá? Seus vícios, mas assim, eu vou deixar lá sugestões de como melhorar tudo isso, tá? Se você tiver alguém, harmonia conjugal, os dias favoráveis, as cores, sabe? Quais são os teus momentos decisivos, como o ano em que aquilo vai virar, né? Qual é o arcano regente desse ano? Então, assim, e deixa a sua assinatura pessoal também, porque às vezes o nosso nome é denso, ele não colabora, né? E aí eu vou sugerir para você e vou te mostrar por que que eu alterei aquelas letras ou resolvi abreviar o seu nome, tá bom? Então, só procurar pelo WhatsApp. Bom, finalizamos essa primeira parte da nossa previsão astrológica. Te vejo na segunda parte. Acompanhe, pois tem muita coisa rolando nesse céu de 2024. Gratidão, gratidão, gratidão. Meus irmãos, através desta pequena oração, vamos nos abençoar. Vamos decorar estas palavras e incorporá-las no nosso dia a dia. Porque quanto mais abençoamos, mais somos abençoados. Então, guarde esta oração. Salve no seu aparelho, faça todas as vezes que tiver um tempinho, várias vezes no seu dia, abençoe. Eu abençoo o meu nome, que é a minha identidade nesse planeta. Eu abençoo a minha respiração. Eu abençoo meu cabelo, meu corpo. Minha voz, eu abençoo meus passos, minhas atitudes e o meu olhar. Eu abençoo meus projetos, os meus sonhos. E agora, abençoada, eu me permito abençoar todos aqueles que cruzarem meu caminho, aqueles a quem essa postagem chegar. Mesmo à distância, e mesmo que eu não os conheça pessoalmente, porque a minha energia conhece a sua. E eu abençoo o mundo todo, tudo que aqui está, eu abençoo. Gratidão, gratidão, gratidão.